Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos separando os pedidos da nossa WhatsApp, uma ação que fizemos de vendas no WhatsApp com ofertas muito boas. E já começo esse vídeo convidando todo mundo a entrar aqui, ligar aqui nesse grupo de WhatsApp, no link que tá aqui embaixo, vem fazer parte do grupo de WhatsApp da nossa WhatsApp. É um grupo exclusivo e quando a gente enche a determinada quantidade de pessoas estabelecidas, a gente transa. Começamos com 50 pessoas, depois fomos para 100 e agora a gente vai aceitar 200 pessoas. Então, chegando nesse número, a gente simplesmente fecha. Então, se você quiser aproveitar as ofertas igual as pessoas aqui aproveitaram, já clique e entra. As vagas são realmente limitadíssimas. Eu e Lara estamos aqui amassando um chipzinho, porque sexta-feira, 4:30 da tarde, a gente já tá o quê? Só o pó da rabiola, né? Então, ó, a Lara começou a separar aqui os pedidos e eu vou começar a stalkear aqui para vocês. Esses dois pedidos aqui são da Raula, gente. Raula é famosa por aqui. Temos Unicoffee, a caixa de aniversário da Molin. Gente, a gente precisa de conversar sobre essa caixa. Lembra no vídeo que eu falei que da vez passada tinha acabado em meia hora? Pois dessa vez, em 20 minutos, tinha, tipo assim, 5 unidades só. E aí, alguns pedidos foram cancelados, voltava, assim. Mas, tipo assim, foi muito rápido, porque a oferta dessa caixa tava muito boa. E é Molin, né, meu povo? E quem as 25 primeiras que fizeram a compra, quem foi esperto, conseguiu garantir ainda uma eco bag, que foi o caso da Raula. Temos aqui o Unicoffee, que tava na nossa WhatsApp na promoção. Comprava uma unidade de Unicoffee com desconto, ainda ganhava um mixer. A gente tem que ver quantos mixers tem aqui ainda pra continuar com a promoção. Tem esse organizador aqui de flags, um monte de marca-texto em gel, que a gente fez o kit, olha só, caneta da Maped. Teve a nossa... Esse aqui é da primeira ação, né? Ela comprou uma caixa fechada da caneta roller. A gente colocou na WhatsApp, gente, a caixa fechada da caneta roller, simplesmente. E ela garantiu. Temos aqui, ó, as novas brushes. Mais duas aqui, canetinhas. Enfim, aproveitou demais. Pedido da Lilian, gente. Olha, pedido da Lilian tá indo pra São Mateus, São Paulo. Deixa eu falar uma coisa sobre esses vasinhos aqui. Falar uma coisa. Eles estavam esquecidos no site, tá? Ninguém dava bola pra eles, ó, tá até empoeiradinho. Aí aconteceu, nem a gente sabia da existência deles, a gente achou a caixa aqui fechada e tal, foi pro site normalmente. Aí a Carla comprou, e aí eu mostrei aqui no YouTube. Aí como eles estavam aqui, a gente tinha esquecido deles por aqui, a gente falou assim, vamos colocar na WhatsApp. E aí o que aconteceu? Esgotou e deu briga. Mentira, não deu briga porque ninguém briga com ninguém na WhatsApp. O que aconteceu foi que mais gente queria do que tinha mesmo, esgotou mesmo, teve fila de espera dessas belezinhas aqui, vai entender. Temos aqui, ó, caderneta da linha Era Uma Vez, linda, maravilhosa, ó, ela garantiu duas. E teve também caneta Soul Garden, gente, isso tudo com desconto. E aí o outro kitzinho, ó, é carimbeira, o acrílico e esses carimbinhos aqui que é da nossa coleção da Papelaria Unicórnio, ó. Como ele é de silicone, é só você pegar e colocar ele aqui no acrílico, que ele gruda automaticamente com a própria colinha, assim, sabe, do silicone, e carimbar. Isso aqui é muito legal, e a gente tem várias estampas aqui no site também, mostro muito pouco pra vocês. Logo que a gente lançou esse aqui, foi o maior estouro, e depois a gente nunca mais mostrou. Esse aqui é negócio que eu já falei com vocês, a gente tem tanto SKU por aqui, que às vezes é difícil de mostrar tudo o que a gente tem. Ó, eu tava deixando lá de fora do pedido, bota aqui. Depois a gente vai embalar certinho no plástico bolha também, pra não se perder. Esse aqui é o pedido da Elis Cristina. Temos aqui, ó, Unicoffee. Acho que a gente vendeu 12 Unicoffees no total. E tá, estamos com menos de 40 latas de Unicoffee, tá? Porque aqui, por causa do YouTube, que a gente tá mostrando muito, tá saindo muito, muito mesmo. E aí, quem avisa, amigo, é. Corre pro site, 40 latas é pouco. E aí temos aqui, ó, caneta... O kit, o outro kit era esse caderno da Papelaria Unicórnio com um calendário numa super oferta. O Unicoffee, o coração da nossa live, gente. Olha só que perfeito isso aqui pra você presentear sua mãe, sua figura materna, né? A gente fez isso aqui pra ação Dia das Mães, mas isso aqui é pra presentear qualquer pessoa muito querida na sua vida. Temos aqui, esse aqui foi o brindezinho da Papermate, porque ela participou da live. Ó, ela comprou também esse conjunto. Ó, só pra vocês terem ideia, na live, isso aqui tava, tipo assim, por R$11, esse conjunto com 5 marca-texto. O precinho tava top. Também comprou duplinha de marca-texto em fita, que saiu bastante. E esses aqui que eu já mostrei pra vocês. Olha, a Naira comprou também kitzinho organizador,
Unicoffee com o mixerzinho, o trio do nosso caderno da coleção Mood Pink, olha só, uma das coleções que eu acho mais lindas que a gente lançou até hoje. Eu amo esse trio de caderno. Ah, olha aqui, tem aqui também os carimbos, ó. Ah, esse aqui é o mesmo, né? Mas a gente tem outras opções, eu posso mostrar no próximo vídeo pra vocês. Você compra uma vez só essa base. Isso aqui você pode ter quantos você quiser. E aí temos aqui muitos marca-textos, que tava na promoção também. Uma ofertinha super boa. E os marca-textos em fita da BRW. Olha, esse aqui é da Rosângela. Temos aqui, ó, Unicoffee. Olha só, pra vocês terem ideia do tanto que saiu isso aqui, gente. Saiu muito, ó. Pessoal, aproveita, porque isso aqui é muito legal. Muito legal mesmo. É porque fica aqui, às vezes, esquecido. Tem também nosso caderno e o nosso calendário, o Unicoffeezinho. A Lara tá aproveitando pra separar o pedido do site. A gente tá com outra promoção, porque a gente ainda não acabou a comemoração de aniversário da Molim, tá? A gente tá cheio de brinde da Molim. Vou aproveitar esse pedido pra mostrar pra vocês, ó. Nas compras a partir de R$100, você ganha esse conjuntinho de clips. Nas compras de R$250, você ganha essa caneta coração de diamante maravilhosa. Dá um close nisso aqui, gente. Perfeição. E nas compras a partir de R$400, vocês ganham essa eco bag sensacional da Molim. E aí, esse aqui é o pedido da Juliana, que ela já aproveitou a promoção e comprou refil de caderno inteligente, o porta-celular que eu vivo falando pra vocês, esse estojinho aqui também que eu falo muito pra vocês, temos aqui os novos marca-textos de pontinha flex, temos marca-textos apagáveis, muita Pentel, deixa eu ver se tem aqui a Pentel mais vendida, temos aqui a Pentel mais vendida turquesa e a Petróleo também. Nessa aqui é preta, a Petróleo é essa daqui, da Infree. Temos Matte Hop, as perfeitonas. Temos Pentel Clena, que é essa lapiseira que é, assim, um clássico pra sempre. Temos aqui mini estilete, gente, que mini estilete tem que ter. Inclusive, eu tirei o meu mini estilete do carro e hoje eu passei perrengue, sem perrengue, aspas, né? Fui abrir uma encomenda e não tinha o mini estilete. Que eu tirei de lá sem querer, eu tenho que repor. E cubinhos, esses cubinhos são super fofinhos. Nossa, tem dois porta-celulares aqui, ó. Do pretinho, tá vendo? Perfeito, você vai amar isso aqui, Ju. Você vai simplesmente amar, porque é muito bom. Gente, tá valendo muito a pena essa promoção de brinde. Vai até domingo, tá? Até domingo tá valendo, domingo dia 28. Os brindes, eles têm que aparecer no carrinho pra vocês, tá? Se não aparecer, significa que o brinde já acabou. Olha, a Leide conseguiu a caixa da Molim, gente. Tá tão pesada e tão recheada essa caixa que vocês não têm noção. E a Leide usou o nosso cupom secreto. Só quem me segue no Daily sabe qual que é e ela garantiu que a Eco Bag. Tá, gente? Temos um cupom secreto. Quem me segue no meu daily sabe o que, que eu estou falando. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai vir muito pedido ainda pra gente gravar. Muito pedido de workshop. Isso aqui é só o começo. E quero dizer que o grupo está aberto. Vou deixar aqui o link pra vocês, tá? Pra vocês entrarem e não perderem essas promoções, que tá babadeiro. A primeira vez a gente abriu pro pessoal do YouTube num vídeo relâmpago. Da segunda vez a gente abriu pro pessoal do Instagram. E agora eu vou abrir de novo aqui pro pessoal do YouTube pra prestigiar quem tá aqui com a gente sempre. Né, dona Bárbara? Tem mais alguma? Terça-feira. É? A data? Próximo workshop vai ser terça-feira e vai ter muitas ofertas incríveis. A gente vai dobrar o número de ofertas. Se for, acho que 50 produtos nas duas, tá... vão pra 100. Tá, e tá muito rápido. Tá, a primeira vez a gente tava meio que aprendendo. Então, assim, essa agora tá rápido, tá mais fácil. Claro, unicórnio, né, gente? Com a Bruna, né, Bruno? Nossa, aquelas coleiras do Bruno salvam a gente. Isso. Você tem mais algum recado, Bessi, pra dar pro pessoal? Aproveitar o site. Essa semana vai ser quando a live de corações, de caixas surpresas? Corações, quinta-feira. Por que quarta-feira é feriado? Quarta-feira é feriado. Então, quinta-feira vai ter live às 18 horas no Instagram. Quarta-feira é dia do trabalhador brasileiro, né? Trabalhador precisa de um dia pra ele mesmo. Descanso, né, gente? Então é isso, gente. Beijos e até amanhã. O que você tá rindo? Brinquedo de Helena, gente. Ela veio aqui, as meninas... Eu vou gastar dinheiro com brinquedos. Você pode pegar um estojinho e colocar rabais neles, olha. Até porque, vou te falar um negócio. Brinquedo assim, que não é brinquedo, ela gosta muito mais do que um brinquedo de verdade. Que não pode, né? Exatamente. Essa criança esperta. Ela é exatamente essa pessoinha. Tá com saudade dela? Barriguda. Gorducha. Gostosa. Tchau, até amanhã.
Esse vídeo vai ser postado que dia? Sexta, hoje. Hoje, gente. Então, hoje dia 26. Quer dizer que faltam 4 dias apenas para você acessar o site lá do clubeunibox.com.br e garantir o seu plano. As caixas já estão completas lá em cima e estão a coisa mais linda, da mega colorida. A caixa aí tá surpreendente. Então, já corre lá. A gente tem alguns spoilers lá no Instagram. Então, se você quer spoiler também, tem lá no Instagram. E é isso. Beijos e até amanhã. Até amanhã.